Quem é a sua principal decepção? Um site, ou melhor, uma página do Face chamada FHC, O Legado, começou a circular este vídeo hoje. Muita gente por aí tem dito que Fernando Henrique está defendendo Lula. E que todos eles, ex-presidentes, ex-presidentos, começaram a defender uns aos outros. Mas neste vídeo, Fernando Henrique diz: Lula me decepcionou. Vamos ver. Às vezes eu vejo na rede, às vezes em algum jornal, que eu estou favorecendo o Lula. Mas por que que eu haveria de favorecer o Lula? Não tem sentido. Fomos adversários políticos. Não. Agora, às vezes eu vou dizer com sinceridade, eu até me irrito com essas questões assim, que põem às vezes de má fé. Outras vezes eu acho gozado, eu acho que é brincadeira, né? Agora, na verdade, o Lula fez uma opção de coisas erradas. Ele me decepcionou, profundamente, me decepcionou. Agora, se ele é culpado disso ou daquilo, não sou eu quem vai dizer. Aí são os fatos, é a justiça. E resta a gente fazer a pergunta: você confia na justiça? Porque os fatos são os fatos, estão aí. Agora resta saber o que é que a notícia faz com os fatos num país em que, como diz a jornalista Renata Loprete, tem gente que é inocentada por excesso de provas.